MacGyver, brother, fazer caminho é coisa de MacGyver, do caralho, do caralho. Ou então de desenho animado Tom e Jerry, vai fazer explodir alguma coisa, caminho de pólvora, lindo. Vai chegar perto com fósforo, o sol de pólvora. Estamos aqui com o Marcos, Luciana, Marcelo do bar. Estamos out of control. Essa porra, the roof will be on fire. Não, o que vai acontecer agora é que a galera vai acender a fogueira. Vai dar merda. E vai... Eu também acho que vai dar fogo, eu acho que já é puteiro. Vai dar merda. Mas aí, pô, a diversão é essa. Com emoção ou sem emoção? Com emoção, é claro. Vai acender a fogueira! Fogo no puteiro! É mentira! Eu aposto 54 que vai dar merda. Vamos lá, galera! Alguma merda vai acontecer. Eu não sei qual vai ser. Caio, pelo amor de Deus, né? Os momentos que antecedem uma grande ocorrência na civilização. Agora. Fudeu, Deus. Caralho, irado! Aê, puta que o pariu! Caralho, muito foda, brother! Caralho! Fogos agora, brother, fogos! Vamos pular a fogueira, vamos pular a fogueira. Aí, fica... Primeiro, fila aqui, fila indiana. Caralho, que fogueira alucinante, meu irmão! Fogo no puteiro, porra! Ah, eu quero ver todo mundo tomar uma dose agora pra comemorar, hein? Tá filmando, é o mesmo vídeo ainda. Alucinante! Perto depois que ela vai cair pra